Jesus não precisou de 1000 que pregasse. Quando ele quis iniciar, ele não precisou de 1000 que cantasse. Ele só precisou de 120 que acreditasse na promessa. Mas recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo, e ser-me-eis minhas testemunhas, tanto em Goiás como em Goiânia. Oh glória em Aparecida de Goiás, oh glória na casa do oleiro. Se prepara, porque se você vem para buscar, ninguém que busca volta para casa vazio, vai voltar para casa cheio. E não deixe ninguém tirar esse brilho de você. Aponta o dedo para cima, assim, ó. Fala: Satanás, se prepara. A sede voltou. Oh, oh. Cantaraia, oh glória, ele vai ter que coçar a cabeça, porque ó, Satanás está acostumado. Às vezes vê alguns aqui, alguns, chegar no teu quarto de madrugada, tá lá você vendo o que não deve. Aí ele olha assim e vai dizer: chefe, fica tranquilo, está na minha mão ela. Chefe, fica tranquilo, ele está na minha mão. Está se prostituindo, vendo o que não deve. Só que a partir de hoje, a sede voltou. Oh, glória! Quando ele chegar lá e falar: e aí? Como é que está ele? O capeta enviado vai coçar a cabeça e vai dizer: chefe, está tendo alguma coisa diferente naquele quarto. O que, que foi? Ela não está com o telefone na mão, não. Ela estava com a Bíblia, lendo a palavra essa madrugada toda. Oh, glória! E ele? Ele não está se prostituindo. Ele está orando. Ele está orando. Pega na mão da pessoa que está ao seu lado, pega. Pega, pega, pega. Olha para ela assim, diga assim para ela: o que Deus vai te dar agora é só um pouquinho do que Ele vai te entregar no final. Receba aí agora em nome de Jesus, receba. Receba agora em nome de Jesus, receba. Receba agora em nome de Jesus, receba. Receba agora, receba agora, receba agora, receba agora, receba agora. Eu estou pregando para uma geração que está com